Oi, sou o Lucas, estudante de Direito de Londrina e também estou na TV Relacionamento. Olá, internautas, iniciamos mais um programa Você é Top. Nós tivemos a oportunidade de entrevistar esse grande profissional, o psicólogo de primeira linha, Luciano Amato. Muito obrigado, Kennedy. E hoje nós vamos falar de um projeto maravilhoso, né? Nós estávamos conversando um pouquinho antes, um dos grandes propósitos da vida, que é o nosso Ikigai, né? Para aquilo que a gente foi criado. E quando a gente descobre que uma das funções melhores da vida é servir, né? E aqui nós temos um depoimento maravilhoso, né? Eu queria que você contasse aqui, tá? Perfeito. Nós estávamos conversando, né? Hoje eu sou CEO do Instituto Bússola Jovem, que é um programa de inclusão de jovens em situação de vulnerabilidade social. Nós já estamos 8 anos de existência e nós estamos fazendo um trabalho assim maravilhoso, com resultados impactantes na vida de jovens, especialmente na região do Capão Redondo, né? Que os jovens são oriundos de lá. Mas com resultados aí maravilhosos. E assim, fazendo um vínculo, né, com a questão do propósito, o Instituto ele surge justamente desse conhecimento, nessa consciência que eu pude ter, né, do meu propósito de vida. Hoje, tudo que eu faço, eu procuro estar alinhado com esse propósito. Então, eu tenho isso descrito, para mim é muito certo. Eu quero passar por esse mundo, né, independente de quaisquer crenças, mas deixando o meu legado. Eu acho, para mim, o sentido de nós estarmos aqui é justamente esse. Não é onde a gente vai chegar, mas é a caminhada, né? E como que a gente pode contribuir para um mundo melhor, para uma sociedade melhor. Então, eu sempre me envolvi muito com projetos sociais, mas ao longo da minha vida, eu sempre atuei muito de uma maneira assistencialista. Fazia um evento, arrecadava um alimento, ia passar um final de semana num orfanato, numa casa de repouso, enfim e tal. Até que eu participava de uma ação como essa. Nós reunimos uma semana antes do Natal, nós lotávamos 2 caminhões de baús, de brinquedo, e um amigo meu, vestido de Papai Noel e tal, e nós fazíamos uma entrega lá do bairro do Capão Redondo, de brinquedos para as crianças. Maravilhoso, né? Você poder ver o sorriso no rosto de uma criança. Sim. Mas a gente começou, depois de 10 anos fazendo isso, a gente começou a perceber que, apesar de ser nobre a atitude, a gente já estava mudando uma realidade. E aí nós sentamos, somente 2 pessoas desse projeto interior, e conversamos com o líder da comunidade. É um outro ponto. É importante você saber da fonte qual a necessidade. Isso. Não só. É como se fosse o diagnóstico, né? O diagnóstico. Se você acertar o diagnóstico, tudo funciona. Exatamente. E ele nos falou, olha, se vocês quiserem realmente mudar algo, façam pelos jovens. Porque nós temos jovens aqui com potenciais incríveis, porém, eles estão se perdendo, já não tem mais perspectiva, já não sonham mais, porque são muitas barreiras. Né? E realmente, e aí falou, bom, o que fazer? A melhor maneira de a gente mudar uma realidade é 3 pilares que nós criamos no Instituto. Educação, que é você desenvolver o indivíduo, não só preparando para o mercado de trabalho, mas desenvolver como pessoa, como indivíduo. A parte de empregabilidade, que é resolver um problema imediato, que é geração de renda, para ele poder colocar um prato de comida na mesa. E a orientação de carreira, que é ele pensar no futuro dele, como ele constrói esse futuro. E daí, eu e mais 2 pessoas começamos despretensiosamente, não era uma ONG ainda, que não era estatuto. E teve gente que falou, você vai perder tempo. Opa, teve sim, com certeza. E aí a gente seguiu, até que chegou num ponto, o pessoal começou a ver, nossa, que projeto legal, eu quero participar também. Falei assim, vamos junto. E quando a gente menos percebeu, nós estamos hoje com 170 voluntários, atuando em prol desses jovens, e mais de 300 jovens aí impactados, jovens e suas famílias, estamos falando de mais de 1.500 pessoas impactadas por esse projeto maravilhoso que o Instituto Bússola Jovem proporciona.
Então é uma coisa que partiu de um propósito. Sim, né? Exato. Se fortaleceu através do networking, da identificação de outras pessoas com o mesmo propósito, e hoje faz a diferença no mundo. Então, você imagina, 8 anos, né, que tem? 8 ou 11. Porque é assim, o tempo passa muito rápido. Não dá para a gente ficar esperando, olha, um dia que eu tiver dinheiro eu vou fazer isso. Exato. Um dia que não sei o que, não, às vezes o tempo não chega, tem que ser o agora, né? Exato. E vocês fizeram isso daí, parabéns, viu? É aceitar a missão, né? Eu acho que é isso mesmo. Isso é uma coisa certa, a gente sempre começa a colocar essas desculpas, eu chamo de desculpa, para fazer depois. Ah, mas agora eu não tenho dinheiro, então vou fazer depois. Ah, mas agora eu vou esperar isso, para depois fazer isso, e aí você vai protelando. O tempo é aqui agora. Sim. Não sei se eu vou estar aqui amanhã, então exato. É aqui, é hoje. É. O hoje que a gente tem que fazer. Inclusive, você como psicólogo deve ter visto aí, grande parte das pessoas que chegam a um determinado estágio e ficam reclamando da vida, foram aqueles que mais procrastinaram coisas que deveriam ter feito. Exatamente. Né? Exatamente. Coisas como pessoa, coisas como profissional e tudo mais, né? Exatamente. Eu acredito muito nisso. Acho que a gente tem que fazer, né? Também uma coisa que é muito comum de quem procrastina é aquela coisa do que sempre querer fazer o ótimo, o excelente. É importante você ter isso como meta, mas para começar, começa pelo bom. Isso, exatamente. Né? Depois vai refinando. Depois vai refinando, mas tem que começar, né? Porque senão a gente corre esse risco de entrar no ciclo de desculpas. Ah, mas é que agora, ah, mas é que... E a coisa vai ficando, até que chega lá na frente e fala assim, puxa, não fiz. E aí você falou, o tempo corre. E aí já se foi, e o tempo não volta. Exatamente. É o nosso bem mais precioso. Verdade. Maravilhoso, né? Eu quero que você venha outras vezes falar dos projetos da ONG, né? E para as pessoas que estão nos assistindo, eu queria que você deixasse seus contatos. Para que eles possam entrar em contato quando tiverem. E como voluntários, vocês estão aceitando pessoas também, né? Sim, a gente aceita voluntário. E até se você me permite, Andy, até antes de passar meus contatos, eu queria só detalhar um pouquinho como que o projeto ele acontece, que eu acho que é importante ter esse entendimento. Porque quando a gente fala de um projeto como esse, desenvolvimento, lá eu trabalho com jovens. A primeira coisa que a gente imagina é um curso, e ele vai além de curso, sabe? Porque a gente tem uma jornada desse jovem que aonde ele primeiro que a gente faz um processo de seleção para entender o grau de vulnerabilidade desse jovem. Segundo aí, feito esse item, ele vai participar de uma trilha de aprendizagem que é bastante diferenciada. A própria trilha já tem 3 pilares: autoconhecimento, onde ele vai ter o Ikigai, ele vai desenhar o projeto, o propósito de vida dele, autoliderança, trabalho em equipe, comunicação não violenta. Aí entra a parte de preparação para o mercado de trabalho, que é liderança, estratégia, trabalho em equipe, empreendedorismo. E depois, no 3º pilar da trilha, é onde ele vai pegar esse conhecimento que ele obteve e ele vai criar um projeto social para resolver um problema da própria comunidade, baseado no Zaitink e no Canva. Paralelo a tudo isso, tem um outro time, que é de empregabilidade, que vai buscar oportunidades de emprego, bolsas de estudos, cursos profissionalizantes, vai proporcionar visita guiada desses jovenzinhos, empresas, universidades, exposições culturais, e orientação de carreira, que é coach e mentoria. Então, no início, esse jovem nos relata o sonho profissional que ele tem. E aí, a orientação de carreira vai fazer 12 atendimentos, com uma metodologia específica para que ele alcance esse objetivo. E não menos importante, nós temos a equipe de saúde mental, porque principalmente pós-pandemia, nós percebemos muito uma dificuldade muito grande, questão emocional mesmo, dos jovens, muitos casos de depressão, ansiedade, e aí então tem uma equipe de psicólogos que atendem esses jovens quando eles precisam. Então esse combo, né, de educação, empregabilidade, orientação de carreira, saúde mental, é que gera toda essa oportunidade, esses resultados. Tanto que hoje a gente tem jovens que entram em primeiro lugar em arquitetura, primeiro lugar em informática na FATEC, na USP em letras, coisas que eles não sonhavam antes. Sim, verdade. Né?
Então, acho que é importante a gente entender só um pouquinho que é um projeto realmente bastante diferenciado e, como a gente falou, todos aqui estão convidados a qualquer momento quiser conhecer, vou deixar meus contatos aqui, é só combinar, pode conhecer o projeto. E falando dos meus contatos, é Luciano Amato, o meu telefone é 11 99607 4946, do Instituto Bússola Jovem, o site www.institutobussolajovem.org.br, nosso Instagram @institutobussolajovem, o nosso LinkedIn instituto-bússola-jovem, tá? Então esses são os nossos contatos e estamos à inteira disposição. É só meu agradecimento por essa oportunidade. Parabéns, muito obrigado, viu? Obrigado, eu viu? Eu fico muito feliz, porque você imagina o seguinte, há 8 anos atrás, era como se tivesse assim, uma represa com água parada, e aí você jogou uma pedra e essas ondas que reverberaram hoje estão dando resultados fantásticos. Perfeito, é isso, é isso. Tá bom. Tem outras vezes de falar, tá bom? Com certeza, só me chamar que eu venho. Perfeito. Obrigado, pessoal. Internautas, com os agradecimentos então a esse profissional que todo mundo passa a respeitar muito depois que sabe da vida dele, tá? Eu falei para ele que já tem um pedaço do céu, né? O céu da mata. Nós finalizamos mais um Você é Top. Um grande abraço e até a próxima. Obrigado, gente.